recordamos bem aqueles gajos, ó Pina, que entraram lá dentro do... Que entraram lá dentro da casa que nós, que nós tínhamos. Yeah. Os gajos queriam... Queriam ficar com o nosso celular, aqueles palhaços. Mas viste o outro do filho a jogar com o shield, o filho da puta? Bem, meu. Battle Royale. Attention, le gaz se rapproche. Rejoignez la zone de sécurité. É aqui militar já, não? Diga. Allez les gars, c'est parti. Vambora! E sempre a ruxar, é? Estão aqui, estão lá fora, estão lá fora. Eu vou já subir isto. Fuga. Olha, gente. Côté de l'équipement, oubliez ce que je viens de dire. Em cima ou em baixo, Pina? Viram, para aqui. Cuidado, cuidado que eu tá aí, ó, perto. Sai, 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 fecha sai. A porta. Boa merda! Ei, foda-se, mano! Como é que o gajo se fodeu? Da janela do outro lado, puto. Da janela do outro lado. Partez en première ligne. Mais si vous perdez, tout est fini. Vous allez devoir gagner. Vous êtes dans un sale état. Ce n'est pas terminé. Votre équipe peut encourager votre libération. O deck se ainda não está quente também, aí é que tipo tempo que eu estive a esperar lá fora. Que a puta! Contact! E gajos e uma crua ao lado. Será que me deixaram aqui uma pistola para mim? É que eles estão aí logo. Estão a combater logo. Contact! Se foda.
Cloud escreveu, é esta live que eu quero ver. Bota lume. Cible repérée. Faz essa caixa e dá fuga. Poxa, sério, meu. Todo. Mais inteligente. Já. Opa. Tentei. Ei. Tudo bem? Cadê? Posso contar a tua história? Vai para tudo, mano. Vamos lá, para tudo. Nico, disse que o vamos para tudo. O quê? Ah. Prato? É? Baixinho antes. Vai lá em antes. Vérifiez bien votre équipement. Les préparatifs au déploiement sont en cours. Attention, le gaz se rapproche. Rejoignez la zone de sécurité. Est-ce que quelqu'un a besoin de ça? Là, j'en ai besoin.
ennemi atterrit dans la zone. Allez les gars, c'est parti. Hein? Caisse de ravitaillement identifiée. On vous indique son emplacement. Battez-vous pour votre liberté. Le combat a démarré. Vous pouvez toujours chercher ces salopards pour faire passer le temps. Balancez-leur quelques remarques bien senties, ou refaites-leur le portrait avec une bonne vieille pierre. Le combat démarre. Tenez-vous prêt, ça va être à vous. J'ai une arme, merde. Ça t'a une douche, alors, mais ça se fait. Qu'est-ce que c'est? T'inquiète. Alors, t'es chiant qui te met, genre. Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête ici. Éliminez-les ou capturez l'objectif. Vous êtes dans un sale état. On vous ramène à la base. Scoop pipe, ce n'est pas terminé. Votre équipe peut encore acheter votre libération. Agora venir ficar. Là, on t'a vendu. Il y a un vendeur, si vous avez de l'argent. Dis-moi ton fond pour médic. Ah, ok. Ah, vamos lá os dois, anda. Opa. Pronto, cá eu vou por aqui no helicóptero. O Carocha está a mandar convite. O que é que se passa? O guerra lá? Ui. Mas vai, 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 vai. O Cláudio escreveu. Bem feita, filha da puta. Ruben, toma. Vai, já vai aterrar. Como é que eu tenho isto no pão, já? Munições? Yeah. Não, mas apanha-se agora. Eu tenho aqui, eu tenho uma caixa, então olha aqui. Já vai, vai, já vai. Tem que ver um vídeo e ver. Como é que eu vou comer minha foto? Eu vou comprar um dronezinho. Quelqu'un vous fait si j'avais rien dit. Là, j'en ai besoin. Je vais vous scorer le propre. Tiens, attendez que vous me le prenez. Bottez-le. Je prends le cockpit. J'y vais. Je prends le siège passager. Oh, sans caralho! Foda-se! Tá bom aqui, tá bom! Siga, siga! Grito do Norte! Cible mise à prix identifiée!
Éliminez-moi ces enfoirés. Botaloum, crazy daily. Je vais là-bas. Yeah. Qu'est-ce qu'on conduit, Opina? Anna. Qui va? Oi, a zona está ali, pô, tu vais que eu vou morrer, está aqui uma croa, vou apanhar ela e... Esse filho da... Peraí, deixa-me uma vez, peraí. Olha aqui, eles devem estar de carro, eles devem estar de carro. Há um veículo aqui. Olha, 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 olha! Vou mandar o copo de cockpit, acho eu. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Está de carro, gajo, mano. Está aqui um gajo em baixo. Vamos já foder esse? E está outro carro aqui. Ennemi abattu. La cible mise à prix a été éliminée. Bien joué. Deux gars, on a envoyé votre coéquipier au goulag. S'il survit, il sera redéployé. On a là. Il tire dessus. Son deux gars à frente. Comment est-ce que je vais mourir là, non, Lucas? T'as pas de bon ficat pour les sens alliés en ligne. Un drone arrive sur zone. This man. Vocês não morreram no helicóptero? Não. Não. Até como é que eu morri? Eu soltei fora. Ficaste no helicóptero, estamos fora, tu ficaste lá. Até ele disse, solta fora como arrebenta o helicóptero, está tudo queimado. A gente morreu. Esquece isso, vai à tua caixinha. E a caixinha? Yeah. Est-ce que quelqu'un a besoin de ça? Là, j'en ai besoin. Vou ligar ao trabalho. Joguei aí. CTP é o meu desejo. Ah, t'as un gars, Pina. Cible repérée. Ah, vie, pote. Cible repérée. Et t'as un qui t'a même fait noter. Cible repérée. Oh. Allez. Ok, on y est bien. Já deram um resto agora, deram um resto agora. Je vais là-bas. Um fenevão, os outros jogos de candy. Minute. De fedor, que é uma resta, vai curar o quarto.
Foda-se, mano. Não sei o que é que fazer. Aqui para a guerra, não é? Cible repérée. J'ai pas trop voir. Vai já, puto. Olha aí. Anjo. Caso dar voto. Que puta! Oh, meu Deus, como é que isso é possível, puta? É chato, mas pronto. Mas se não jogamos fora, não vamos jogar. Por que é que estás a dizer isso, ô Cláudio? Ui, o Flex! O Cláudio está para te ver os teus kills. Pensei a bien vous échauffer. Déploiement imminent. Choice, deixa-me meter a AXE. Estão a ouvir, malta? Yeah. Olha, o Cláudio está a dizer que quer. O Cláudio está a dizer que quer ver-te matar gajos. Objetivo aqui é ter 100 mil mínimo. Se a gente tiver, imagina, 40 a 50 mil, precisamos mais dinheiro. Fini de jouer. C'est l'heure de Warzone. Estou ouvindo. Isto não é dinheiro, isto é Windows. Oh, Zé, que tudo. Há bocado tínhamos 40 mil. 40 mil. O que é que aqueles 3 mil juram fazer? Manda um oitinho, a minha zona, na primeira zona. E eu, opa, olha, bora para a frente deles e fomos. Não, atenção, o povo não quer os três lá dentro, com 40 mil. Aí, olha, vamos é para o patrão. Eu não vou. Ah, vai-te a foder, olha, isso tem todos ou não é? Ah, puto, eu nunca vou falar. Desde quando é que eu vou falar para o princípio? Allez les gars, c'est parti! Aqui não há loupas, aqui on é. On a localisé une caisse de ravitaillement, sécurisé la position. Olha, parece que vocês jogam comigo há um dia, meu. Que é bounties. Drone ennemi au-dessus! Claro, chupa-me a gaita. É isso, Flex. É isso, puto. E agora vou-te vamos ajudar, que estão a vir dois na chopa. Dá ali um gajo.
On est avant. So he's down. I won't. A shop. Donne-moi. Ouais. Tem cena de shields ali, hein? Drop. Caixa, dá-me dinheiro. Tá aqui. Flex com 4 kills, é bombar. O Flex só para mostrar ao gol. Só para mostrar ao gol. É assim mesmo, Flex. Mostra aí, mostra esse gajo, mano, quem é que joga, caralho. Mostra aí porque é que não tu fazes. Não tinha placas, meu. Foda-se, então, tens tu com um na caixa, meu. Tem placas, não tenho. Foda-se, não tenho outro. Balas. Flex a mostrar a. Ruantenta na hora. O Flex a mostrar aí ao Claudio como é que se joga, mano. Olha aqui um shield para ti. Proteção localizada. Não quer balas, caralho. Já que eu fiz, já tenho. Um novo objetivo a été indiqué. Ih, papíssima. Pô, deixa eu não ir mais longe. Eu a pensar que esta puta era a última. Deixei aqui as minhas placas e o caralho na chão. Eu só vou para logo um EV quando estiver bem em cima. Eu vou também lá para cima. Aqui em baixo tem. Foda-se com a caixa, não vai chegar. Estamos aí um bounty ao Petty ou Flex? Ao Flex. Todas as caixas de ravitaillement ont été trouvées. Bom boulot. Vamos fazer uma bateria. Não localizei. Oh oh! Tchau, meu Deus! Oh, alguém que pegue no Eli! Estamos longe da zona! Pensas que estamos aqui na equipa. Equipa Fábio, teu irmão? Três gajos a ver a live, tinto cuidado, pessoal! Isto tem que vocês ser jogado. Vocês imaginei, bicho! Isto... É que era. Uma coisa é certa! Dinheiro não nos faltava, era só. Era só bandeira, meu! Olha, compraste o Eevee? Sim, mas ainda não vou meter ou meto? Ah, não metes. Só queria saber que tinhas comprado. Eu com tanto dinheiro nem fui ao shopping. O primeiro jogo ou o segundo ainda acho que fizemos para aí 20 kills. Vão dar RP. Pô, desceu eu sozinho a trios com o Ruben, fizemos 16. E sempre para rushar. Só no fim é que... Não ganhou. Só no fim é que fizemos um bocado assim mais atenção. Não paramos de luxar, é normal. Estamos perto do shopping. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Compris, m'en charge. E vai o Flex todo tolo e depois está down e ninguém está à beira dele. Tem um gajo no ar. Flex, depois não começas a ficar fodido que estás down. É só o que eu estou-te por dizer. Estão nesta casa. Onde é bom? Já estou a dizer onde é que ele está e tudo. Essa sniper não tem silencioso por alma de quem? Está silencioso. Está ali. Contact! Está down. Okay. Os amigos dele devem estar aí. Vamos ao shop. Siga. Yeah. Bota para trás, para o shop. É que ele tinha ali, ele tinha satchel. Então vai lá. Pronto, vai lá então. Não. Se tu morres... Ah, se tu morres, pois olha, não te compro. Está certinho. Vendeu repéré. Então agora acabou com os restos. Todo o resto quando tiver que ser. Vou estar aí de proposta a shop, mano, porque alguém foi burro. Aí já estou aí, Zeca.
Estou a ouvir muita snipada. E é de lá de cima. Mal chega lá, manda o AD. O da sua égua. Eu não, eu vou comprar lá de alto. Para ter outro. Não viste a música, a cena do Tony Boy? Não viste a cena do Tony Boy? Ghost! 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 Vamos comprar loadouts e ir buscar Ghost. Com este dinheirinho todo dá para lançar 3 Wiivis. Não se usa Ghost. Alargue as tácticas fora da vossa posição. Mandem um Wiivi. Já, direto. Variage radar en cours. Engage la vie d'ici de cima. Envoyez un dispositif de reconnaissance. Un drone arrive sur zone. Destination marquée, en route. Dispositif de reconnaissance allié en ligne. Un drone arrive sur zone. Compris, je m'en charge. Oui, j'ai vu là. Je me dirige vers le repère. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitaillement. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitaillement. On dirige vers le repère. Sniper. Eles têm que vir, eles têm que vir. Metemos já dois na zona, metemos dois gajos na zona, no mínimo. J'ai dégoté une protection. Contact! Olha a zona, olha a zona. Comprei-me. Sai, puto. Eu matei os dois, sai. Eu ainda tenho que ir ao gulag. Se ele survive, ele poderá reprendre o combat. Gaz, on approche. Nouvelle zone de sécurité identifiée. C'est du petit calibre, oubliez ce que je viens de dire. Onde é que está o saco? Deixa-me ouvir. Não estou a ouvir. Votre coéquipier vai revenir sur la zone des opérations. Tens aqui a minha M3 se quiseres. A fugida é poderosa. Tens aqui um ponto M13. Olha, eu vou deixar o saco para ti, ó Cláudio. Pina. Às vezes eu posso tapar uma MP5 ou assim. Pina, vem tu buscar o saco em cima. Que assim já tens placas. Olha, eu vou comprar aí o EV. Não, eu vou dropar para o Pina comprar a self. Pois. Olha aí, Pina. Oh, porque esta sniper de merda, meu? Eu não quero self, mano, eu quero o EV, mano. Calibre moyen, par ici. O cara é armas em condições. Tem que ir ao loadout ali abaixo. Queres uma MP5? Ele vai aqui, uma M13. Alguém tem munition? Quero uma MP5. Foda-se, aqui é o que não falta munition, é aqui em cima, olha. J'ai du petit calibre. E placas, ó. J'ai du calibre moyen par ici. Y'a d'autres cartouches ici. Não tem, já estão cagando, bota. Vamos embora. Eu só preciso de munition. Tem aqui em cima, aqui dentro, opina. Aqui dentro. Marquei-te tudo, aqui dentro, caralho. Estou a ir buscar, caralho, tem calma. Também te marquei. Placas. Protection localisée. Est-ce que quelqu'un a besoin de ça? Foi aqui onde eu matei o gajo ontem de sniper de perto de 400 metros. Anteontem. O gajo vinha com o carrinho todo lançado. J'ai dégoté une protection. Pai, isso já é fora da zona. Foda-se aí, o Dex. Dropem duas placas. E agora te marquei, toma. Estás já apanhei-as? Não, deixaste lá uma. Olha, não vi. Peço imensa desculpa. Tu foste buscar o saco lá em cima? Eu deixei não, o saco ninguém lá. Marcou o saco. Eu marquei-te o saco. Eu disse que vou-te deixar o saco para ti com mais do culote. Boa. Já não vai dar. Vai. Tu não ouviste? Eu a dizer? Não. Eu assim, vejo do culo, acabou de deixar o saco. Ficou é logo o saco. Eu tenho cena de shields, eu tenho coisa de shields. Só isso é que é aqui, no calo.
que isto vai ser mais uma win assim, só de leve. A cible mise à priorité identifiée. Occupez-vous d'elle. Comprei ali o teu EV, Ruben. Yeah, já vai, o pai já vai. Deixa aqui. Ei, papi. Eu deixo aqui o meu dinheiro para se comprares outro EV. Há des billets ici. Prenez ce qu'il vous faut. Placas aqui. Proteção localizada. Placas aqui. Proteção localizada. Ah, tá aqui, tá bom. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Bora que eles não estão gosto. Pô, não está um. Onde estão os outros? Ele já está aí para a frente. Já deve estar aí para os bombeiros. Está nada, ele não está aqui, cara. Temos que ganhar logo a parte da frente, malta, não se esqueça. Não podemos rushar por trás. Olha, são vários. Eles andam de sniper. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Ennemi déployé dans la zone des opérations. Olha o sniper ali no estádio. Já me dirijo vers leur onde é isso que eu quero dizer. Oh, putz. Temos uma reconhecimento. Ei, o embaixo é assim. Nem os vi. Foda-se. Ici, c'est Goulag. Battez-vous pour votre liberté. Sniper, dire. Eu avisei, estava sniper no estádio. Se vous gagnez, vous repartez en première ligne. Mas se vous perdez, tout est fini. Attention, le drone n'a plus de carburant. Éliminez-les. Fudeu, viu? N'est pas terminé. Votre équipe est encore à cause de libération. Allo, Dex est mort. Allez. Ça va mieux. Aí vai sem placas. Até se não tenho. E inventá-las? Não tinha. Vai, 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 vai. Opa! Aí! Meio! Esquerda, esquerda! A segurança está assez loin, dépêchons-nos! Coroazinha! Eu é que sei! Oh, pronto, foda-se! Vê-te com o mensagem, porque não é dois mãos. Não tem nada, não tem que fazer alguma coisa. Tá caladinho, pá, tá? Ripou! Placa.
tivessem visto, eu tinha dinheiro à sua frente, não é? Lá atrás tinhas dinheiro, José. Eu sabia. Pega o artebite, caralho. Ui, carro a vir, Zé. O carro ficou aqui parado. Um véhicule par ici. Vem marcar uma baixa, senhor. J'ai trouvé un poste de secours. J'ai trouvé un poste de secours. J'ai trouvé un poste de secours. Anda lá! Ouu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 
lá. Acho que o Bento Johnny chamou este aí. Não sei quem chegou, capaz de chegar aqui com a família. On est en attente de déploiement. Profitez-en pour vous échauffer. Se eu chegar lá, faz no vital. Se de lá e não, vocês vão ver, eu vou chegar com a família. Mas Kukan. Chupa, não se escolhe, Daniel. Chato. Deixa-me Kukan. Eu já ando para dentro. Eu já ando para nada. Eu já ando para nada. C'est bon, l'échauffement est fini. Maintenant, faut se lancer. Arrive sur votre position. Foncez vers la zone de sécurité. Et voilà. Je suis là parce que je ne peux même pas où. Est-ce que quelqu'un a besoin de ça? Est-ce que quelqu'un a besoin de ça? Faites comme si j'avais rien. On va se changer là. Pas droit à l'erreur. Soit, sortez, aller, jamais. Nous vont ficar no ar. Já, chega só. Ok, então um gajo atrás de ti. Atenção! Uma equipe inimiga vos a repéré. Tem um gajo. Toma, forte, toma. Olha. Eu vou tapar esse bounty. A cible mise à prix a été identifiée. Occupez-vous d'elle. Bora foder a crua. Ela está no lá na coisa. Que é bom a caminho da crua. Como é que é? Está limpo isso? Desculpa lá, pessoal. Estes gajos do trabalho estão com umas chagas do caralho. Faz falta no trabalho. Foda-se. Ah, ok, já foi chato. Isto está levante, está levante. Ontem era o L. Achas? Eu. L'objectif, c'est d'éliminer tous les ennemis. Deixa aqui botar a chave. Vá, frente. Aqui dentro está um gajo aqui. Está em cima. Como é que está aí? Tá aí um carro, tá aí um carro.
Eu não tenho arminho, não vai. Preta a bazar. O gás se rapaz. Flex, vamos lá os dois. Tem, estou comigo, tem lá. Ok, vai. É filha da puta! Veículo inimigo! Estão a dois. Como é que é possível que vai entrar no carro aqui? Eu fico tudo. Eu não posso ter arma nenhuma, mano. Bate-vos o povo. Viste isto, Flex? Estás me nervado. Vem para o teu lugar. Tout le monde est ici. C'est bon. Profitez de l'attente pour vous améliorer au tir. Les provocations sont un moyen efficace de taper sur les nerfs de l'ennemi. Les cailloux bien placés aussi. Attention, ça va être à vous. Ça va être à vous. Vous êtes le prochain. Tenez-vous prêt. Ok, votre coéquipier a échoué. Il rentre à la base. O flash cai-lhe ao lado e não arrebenta. Si vous gagnez, vous repartez en première ligne. Mais si vous perdez, tout est fini. Éliminez-les ou capturez-les. Votre coéquipier a échoué. Il est en route vers la base. Il n'y a plus que vous tuer vos ennemis. Vous n'avez pas été à la hauteur. En attente de déploiement, profitez-en pour vous échauffer. L'échauffement est terminé. Fini de rigoler. Quelqu'un a besoin de ça. Battle Royale. Le gaz se rapproche rapidement. Rejoignez la zone de sécurité. Não tá fácil hoje, pessoal. Bora. Siga! Para cima dele! Vamos lá, nós vamos agora a equipa dos maniacos! Ai, que chicha, meu, morri que deu. Vamos. Tanto gajo. Tu cansas já todo.
Caisse de ravitaillement identifiée. On vous indique son emplacement. On a identifié les cibles. À vous de jouer. Pessoal. Olha, já estou aqui, gajo. Um kit de soin. Acampar do caralho, meu. Está aqui um kit de... Não me ajudou agora. Já vai, vai, já vai. Votre coéquipier a été envoyé au goulag. Il va se battre pour sa liberté. Il me tire dessus. Ele vai ajudar os amigos, ele vai ajudar os amigos. Vai lá fodê-los. Só fodes mais. Ici c'est le goulag. Battez-vous pour votre liberté. Boa, mec. Le combat a démarré. Profitez de l'attente pour vous améliorer au tir. Les provocations sont un moyen efficace de taper sur les nerfs de l'ennemi. Les cailloux bien placés aussi. Un combat a été lancé. J'espère que vous êtes prêts. Vous êtes le prochain. Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête ici. Vous y êtes, soldats. À vous de jouer maintenant. Vous n'aviez aucune chance. Revenez à la base. Si elle a de quoi payer, votre équipe peut acheter votre libération. Parece ser só um. Pois parece, deixa eu ver. System Trophy no carro e bazar. Ai, não, agora o que é que deu esta coisa? É, genial. Salta-me por trás. Mas já estava já. Pela frente. Olha aí, vou comprar um. J'ai trouvé un poste de secours. Je vais conduire. Acho que aí foi comprado um loadout, não? Não, não foi aí, não foi aí. Foi lá à frente. Acabou a outra? Uhum. Olha o helicóptero, está aí ao pé da... Temos depois lá uma coisa. Olha o helicóptero, atenção. Helico em mim! Caminhão. Saiu do caminhão. Vem no carro, fui buscar no carro. Helico em mim! Merda, estou touché! Olha o caminhão! Olha o caminhão da frente! Foda-se! Ça va mieux! Que sorte minha! Mas tu também não me dizes! Tu vais e não me disseste! Quem eu? Não, levou do Willy. Fodada, levou do Feijo. Feijo que me fodeu. Olha aí, está para cá.
Electro. Placa. Não tenho. É possível. Na cabeça. O gajo sempre acertar na cabeça e morre. Puta que pariu. O que é que o gajo ainda há de fazer, mano? Se tivesse por lá que eu ia ver. On est en attente de déploiement. Profitez-en pour vous échauffer. Ruben. Ah. Normalmente a partir de 6 da segunda também já vou ficar em casa. Yeah? Acabou, já foi? Sim, mas não acredito que os cabeleireiros fecham. Só fecham os cafés e restaurantes. Posso ficar novo? Baxter! Não, eu não posso. Eu ainda estou esta semaninha de maladia. L'échauffement est terminé. Fini de rigoler. Tá chovendo. Arrive sur votre position. Foncez vers la zone de sécurité. Là, j'en ai besoin. Je crois que je suis tout libre, mais... Je suis bien, je crois que... Eu não vou ver, eu não 40 mil no bolso, mano. Uma equipa a 200 metros de nós, na nossa direção, querem ir ao bunker, mano. E o bunker ficava fora da zona, mano. Quem é que queria ir ao bunker?
Não sei, acho que era o Carocha e o Bruno. E o Fábio foi na lenga-lenga deles. Não vale a pena de chatear. Oh, mas eu não me chateio, mas... foda-se. Não vou estar ali a jogar... Eu não nem importo. Fazer top 50. Eu não me importo jogar com ninguém. Eu jogo com toda a gente. Eu só há bocado de mim, o Pina estava sozinho. Claro, fizeste bem. Eu quase me dava a ver para cá. Olha, esta lupa vazia, sabem como é que a gente vai fazê-la? É, não caiu, tu, espera, caiu. Eu já caí, eu já caí. É, agora, agora, agora. L'objectif, c'est d'éliminer tous les ennemis. A lupa on a localisé le siège de ravitaillement pour sécuriser la position. Quem quer ir nessa? É igual eu vou. Meia? Un nouvel objectif a été indiqué. Un nouvel objectif a été indiqué. Já tenho uma boa nova. Não creio a lupa. Temos? Alguém vindo lá? Pega, pega a lupa. Todas as caixas de ravitaillement ont été trouvées. Bom boulot. Andaram aqui, né? Com a aldeia. Sou eu que estou aqui. Vous envoie un largage tactique. Le gaz est à proximité. Dispositif de reconnaissance allié en ligne. Un drone arrive sur zone. Il faut vraiment faire chaque message. C'est bon. Est-ce que quelqu'un a besoin de cap? Venez, toma aí. Vou apanhar aquele bonde. Olha, gajo aqui que bombeiro. On est bon. Esse gajo vem da... Isso é bug. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base, voilà, ravitaillement. É o Gulok, eles levam mesmo o Gulok. Identité de la cible mise à prix confirmée. Occupez-vous d'elle. J'avance jusqu'au repère. Attendez, oubliez ce que je viens de dire. J'ai un gauche. Des grenades tactiques, par ici. Putain, quel est là? Oh, bon. Ça monte. Merci. J'ai trouvé un véhicule. Bon, là, je suis bien. Ok, voilà, je vais pas nous appeler. La cible mise à prix a été éliminée. Bien joué. Je prends. C'est Koukar. Prends-le. Prends volant. Système trop financé. Oui. Tout est bon. C'est
abris marqués. Au travail. Il y a un véhicule ici. Não mete o trofe bem, em vez de parar para o trofe não. Eu já não tenho, isso é o prazo do jogo, não devo parar. Vem conduzir. Dispositif de reconnaissance allié en ligne. Un drone arrive sur zone. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitaillement. Ah, mas também a gente tinha. Há mais gajos aí. Eu já tinha escrito. Ok! Down. Vamos envoyar um largage tactique. Down, lá. Tá lá outro, tá lá outro. Vou ter uma arma de merda, vou ter uma arma de merda. Se ele survive, ele pourra reprendre o combate. Era esse? Faltava? Não sei, mas o meu tiro diferente. Espera aí. Deixa-me estar metido, estou metendo o lance, espera aí. A réussi, on va le redéployer. T'as payé nas minhas armas, malta. Ah, cai lá. Não sei. Perdez du terrain. Ça serait rapide. Então, aqui. On va jusqu'à l'emplacement marqué. Je pense que plus aqui. J'ai qui sort, tu es tout, pour aqui, hein. Un fusil d'assaut. Attendez, oubliez ce que j'ai fait. Touche par ici. J'ai rien ça. J'ai dégoté une protection. Alguém tem balas de sniper? Eu. Oh, temos aqui uma baia, podemos comprar aqui boas cenas, velho. Eu tenho. Falta boa para a zona. E é custoso mesmo.
não? Bué de dinheiro. Falta bué para vir. Eu tinha aqui também. Então daqui atrás. Ei, tu aqui, João. Je me dirige par là. Toma, compra qualquer coisa, Flex, toma. Daí, daí, daí. Il y a des billets ici. Prenez ce qu'il vous faut. Estás ainda bem? E tu? Para a self-premier. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Destination marquée. En route. Et pas trash. J'avance. Je me dirige vers le repère. Flex, va pas direita. Compris, je m'en charge. Tout va, tout va. Dex, da onde? Está aqui, está aqui, aqui, aqui. Há des pièges par terre. Já foi? Não. Está lá dentro, está lá dentro. Está cá dentro. Explosion charge! Espera, espera, espera. Ruben, Ruben! Oh! Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête ici. On down. Vous y êtes, soldat. À vous de jouer maintenant. Ok, Ruben, Ruben. Ruben, Ruben, já está no gulag, cara. Não, mano, a culpa é tua. Foste rushar e ficar dentro. Outra equipe pode achar que vai fazer isso. Por que foste rushar sozinho, mano? Era o caralho do Flex, estava comigo no entre, mano. Por isso. Ai, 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 ai. Quem é que estava comigo ali ao pé daquela casa? Era eu, mano, eu estava a pôr placas, estava a pôr placas. Ah, então não tens que me dizer que eu estava a pôr um, só estava um. Não, tens que me dizer que está uma, não é minha, deixa-me rechar sozinho. Ainda por cima numa casita daquela outra, tem calculadores. Você não ganha uma puta com a vida. Oh, eu não parei isso, mano. L'ennemi a remporté cette bataille, personne ne sera pas prêt. Vai tomar jogo, vai tomar jogo. A culpa foi minha. Olha, metrô. Se é das novas oito, estou preciso de metrô. Preparez-vous correctement, on y est presque. A culpa foi minha, pessoal, peço desculpa. Eu devia ter ficado cá fora e fui lá para dentro do fim de Zé. O Flex tem razão. Não. E que isso me mantida, Maria? Eu quero saber, vão andar nessa aqui no meu ocra, foi nem de dar só. Não é? Isso é de novo, essa.
calma, Flex. É? C'est bon, l'échauffement est fini. La coupe foi bille. Faut se lancer. Battle Royale. Évitez à tout prix le gaz. Rejoignez la zone de sécurité. L'objectif, c'est d'éliminer tous les ennemis. Programme mis à jour. Nouvel objectif identifié. Un nouvel objectif a été indiqué. Prends le volant. Bien, vous couvrirez. Principal atteint. Les caisses de ravitaillement ont été trouvées. Estamos numa baia aqui ao lado. Que cabrão! Y'a un vendeur. Attendez, y'a un vendeur. Curtis Flex! Attendez, oubliez ce que je viens de dire. Hein? Eu até estava a ver, mas para que é que tu ias fazer? Protection localisée. Largage tactique allié imminent. Bora lá em cima para carregar as armas e caralho. Vem conduzir. Survivre pour gagner votre vie. Le combat a commencé. Vous pouvez toujours chercher ces salopards pour faire passer le temps. Balancez-leur quelques remarques d'incendie ou refaites-leur le portrait avec une bonne vieille bière. Et taki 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 Dex. Bye bye. Le combat a démarré. Tenez-vous prêts, ça va être à vous. Foi Gigi. Je n'ai oublié. O gajo começou-me a atirar, eu saltei fora da janela. Se vous gagnez, vous repartez en première ligne. Mais se vous perdez, tout est fini. Vous y êtes, soldats. À vous de jouer maintenant. Tava a ver que não ganhava um gulag, meu. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Ah.
tout le monde est ici, c'est bon. Je me dirige vers le repère. Il y a une colonne de corps. Espera aí que eu quero carregar as minhas armas. Quer vê-las? Aqui. Ele está no ar ainda. Tá. Onde é que as munições estão? Vocês os mataram. Olha aqui, aqui. Que quelqu'un a besoin de casa? Vamos. Est-ce que quelqu'un a besoin de casa? Calibre moyen, ça arrive. Protection localisée. Ouais, qui. Quelqu'un a besoin de ça. Pas de... Non encore, oui. Ah, on ose, la trash. Enfin, allez, allez. Un véhicule léger, inoccupé. Courage, hein. Il va me ça. Yeah, voilà. Vou só abrir esta caixa que está aqui em cima de tudo. Já me está a irritar. Está a mijar, meu. Il y a des billets ici. Prenez ce qu'il vous faut. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Olha, temos gajos aqui em cima. On va jusqu'à l'emplacement marqué. Je me dirige par là. Aqui agora. Je vais là-bas. Mas está aqui a minha vida, mano. O meu carro. Está no ar, é? Vamos envoar a largagem para lá. Vamos voltar. Acompanha-me. Gaz en approche. Déplacement de la zone de sécurité. Drone ennemi au-dessus. Caixas, duas caixas. Uhum. O gajo estava aí embaixo, o caminhão. Ias comprar o EV ali, onde é que? Aonde? Ali embaixo? Aqui? E há vendeur, se você tem l'argent. Há tiros aqui embaixo. Quem é que me dá cola? Vai, já vai. Quem é que é este? Quem é que é esta AX? É minha. AX. A rosa. O que é que me dá toda? Dúvida. Agora, não é AX. Já estás também. Né?
Bon. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Vas-y mon gars, je l'ai plus à faire. On est avant. Non, ça va. Parlez trop vite. Je vais là-bas. Ne tengo que hacer un minuto. Ei, anda snipado de lá de cima. Anda para baixo. Aqui. Está down. Está para aí outro. Espera aí. Onde é que eles estão, estes gajos? Eu acho que é do monte, Flex. É do monte. Que ok, já ouvi, está para ali, traz aqui um muro. Je me dirige para lá. Não apontei. Tens sniper, Robert? Tenho. Eu tenho, mas... Já vi. Tem cuidado, do lado direito também estão gajos. Se os bichos apontam, estamos sendo a todos os sniper. Eu disse, lado direito está gajos, lá em cima. Está cheio aí? Está, mais ou menos. Ora, mais ou menos. Ui, ui. Já os vi. Eu estou a vir para trás. Parti. Ok. E ainda por cima está a levar dos dois lados. É do monte ainda? É dos dois lados, são dos dois lados. Mano. É do baza, monte e do baza outro. Baza aí então. Vai fazer dinheiro. Vai fazer dinheiro e baza. Dos dois. Vai fazer dinheiro, que eu não tinha dinheiro. Eu tinha. Vai 3 mil paus. Vai à minha coisa, maluco. É isso, oh, Zeca. Mas quase nada. Agora se rasca. Hoje aqui eu vou para o carry. Estou a fazer dinheiro, caralho. Olha, tens aqui um hélice. Quelqu'un a besoin de ça. Eu tenho que fazer. Eu tenho um hélice ou a caroa? Pá, se a caroa estiver em cima, a caroa em vez vai estar. Estás a ver? Se não... Eu acho que ela está em cima. Está em cima. Tem que saltar para lá. Votre coéquipier a été marqué en tant que cible prioritaire. Gardez-le à l'abri du danger. Tem 6-4. Parecia. Não, acho que não. Não, já tinha aguentado. Yeah. Exatamente, já tinha arranjado. E dá pneu como caralho, mano. Já. Yeah. Não vai ficar com a volta direto. Yeah. Olha, vamos já para aqui para fogo, mano. Maior. Mas já apreciar esses cantos. Espera. Não há mais station aí perto, mano. E há um vendedor, se você quiser. Oh, yeah. Je me dirige par là. Je me dirige par là. Attendez, oubliez ce que je veux dire. Tu te baisses. Tu l'entends ta main? Será que está sendo uma pirueta? Não dá, mano. Olha, eu já vi um helicóptero fazer, né? Mas
y a un vendeur si vous avez de l'argent. Un vendeur pour être une afrique à la rage. C'est un carré. Non, mais j'ai ton gage. Oh, on qui? C'est un carré. Sure. Ok. Pá, daí veio o pessoal que a gente matou, bro. Todos nos mataram. Calma, calma. Cuidado aí nos... Tira. É a scrap, vamos lá. E há um vendedor, se você tem razão. Vamos para a frente, anda, vamos para a frente, anda. Tem que comprar placas, Dex. Agora que se foda. Toma, vamos para a frente. Fantôme direct. Vai, ó. Dropa aí, Dex, dropa aí. Não, anda, deixa-me por uma. Não, dinheiro! Olha, foda-se, já anda, agora já anda. Olha, eu fico sem nenhuma nas velas, quem nos gosta? Ei, o Ruben não pegou? O quê? As placas, então eu fico malas. Não, não peguei. Então, eu estava já aqui à frente, estás-me aqui à frente. Volta para a zona, mas outra casa aqui, mas já tem a zona. Vai, deixa Ruben, cair, deixa cair. Olha aqui esta casa. Já me dirijo vers le repère. Gaz en approche. Déplacement de la zone de sécurité. Top era ganhar aqui este monte aqui. Destination marquée. Uma marcota. Vous avez échappé à l'ennemi. Bien joué. Olha a gaja aqui perto. Anda, anda. Bora. Não tenho atiros. Então não tens fully loaded. Foda-se. Tens que fazer uma ulta. Fully loaded, mano. Eu vou para o ulta no meio sempre. Claro. Eu meto Ghost e fully loaded logo. Ah, não uso mesmo. Peguei nessa simples, não? J'ai trouvé ça, se vous en avez besoin. Vou lá buscar. Pode ser que o gajo morra. Aqui também já não tens. Cible mise à prix identifiée. Eliminez-moi ces enfoirés. Não vale a pena atacar. Ouais. Attention, le gaz se rapproche. Temos que encontrar uma casinha. Cible en vue, allez avant. Il doit se lever pas qui. Pas zone, faites comme si j'avais rien dit. Flex, não deixas mais, estamos bem aqui. Não, agora subimos, bro. Aqui, subir aqui para cima. On est bon. Estes gajos vão querer também subir, de certeza, não? Fait comme si j'avais rien dit. Olha este muro aqui. On est bon. Ei, que vim matar. Jesus. Olha de bela, mano. Cair lá em baixo, não morres. E morria? Não, isso dá para sair lá atrás do carry. E bem. Top. Uf, quero fazer uma win, nem que se refodam. On est bon. Faites comme si j'avais rien dit. A cena é, não vale a pena estar a matar o bounty, não. Tem
pelo menos sabemos onde é que ele está. Por acaso a gente não tem. Yeah. Não temos base station. Sabemos onde é que é gajo perto. Gaz on approche. Nouvelle zone de sécurité identifiée. Nós não podíamos estar, mano. Andam-se nos arbustos que isto vai dar uína. En avant, faites comme si j'avais rien dit. Alargage tactique approche de votre position. Alguém tem munições de bazooka? Não. Bazooka. Alô? Não tenho, mano. Eu também agora do Gulag, não... como é que eu tenho? Fala aí. Esverá. Duas equipas ainda, mano. Todos acampados. 27 gajos, que é o pior. Mas agora vai morrer muita gente, bro. Vai morrer muita gente, sabes porquê? Por causa que vai vir muita gente aqui deste lado. Lá, 24 gajos, 6 equipas. Perdez du terrain. Ça vai ficar sempre nós. Ei, gente, aqui. Le temps est écoulé. C'est un échec. Que 25, une belle position. Allô. On est dans le cercle. Allez, on approche. Bravo. Bora. A zona está tá nossa, Eu vou ter que subir. Vou me tirar dessus! Tá aqui! Já vou dar-te a subir! Ah, não vamos todos! Ficam vocês aí! Eu estou aqui, ô Flex, o pé de ti! Está bem! Ô Flex, eu estou ao pé de ti, ô Zé! É que eu estou sempre lá, queres como é que eu vou ir? Então, eu também estou sempre lá. Eles ajudaram-se uns aos outros, eles já se ajudaram uns aos outros. Deixa eu estar, queixa. L'ennemi a remporté cette bataille, mais on va se rattraper. Não, não podíamos, nós estamos a nossa, caralho. Eu já tinha comido a zona, a gente fodia. Um para trás. Eu nem tiro estinha, nem placas tinha. Não, mas eu como vi vocês a levarem, eu pensei, pronto, eles já sabem onde é que a gente está. Até logo, tchau pessoal. Tchau, Dex. Grupo, se algum jogadorzinho quer vir, peraí, vou. Como é que é, brothers? Já sabes o que é que eu fiz? Okay. Deixei o Leandro sozinho. Ele para mim, espera aí para ver se está alguém que queira vir. E eu vi-vos aqui que dava para entrar e eu. Eu com o Leandro não jogo. Não jogo tão cedo, já não jogo com ele. Deixei-o para trás. Estás a piada, se não é o pior. Estás a ouvir ele assim? Deixa ver se alguém vai vir. Tem alguém que queira vir jogar, estávamos só os dois. E eu estava-vos a ver que dava para entrar em boss. E eu estava a ver isso. E eu disse.
Olha eu metendo nisso. Oh, não digas mentiras, vá. Não digas mentiras, sim? Vai jogar com o rapaz, nós estamos aqui bem a três. Joga com os crack, joga-te com o crack. Com o crack Leander. Eu também só vou jogar mais uma ou duas. E também eu também não tenho aqui a vossa vida. André, foi fumar. Fazeste a joinha? Estou ainda agora, rapaz. Não! Sem Leandro dá para fazer winnings, meu amigo. E foi um win à grande à francesa. Ah, é que foi mesmo. Não tinha reparado. É, também só que fiz para a Guto, olha a francesa. Uhum. E onde é que eu estava, eu tive azar é que eu não os vi cá embaixo, com uma, depois um down. Nós tivemos sorte, este um, que não ristas ao teu momento, quando o primeiro começou a saltar, né? Dei que o T-Rex tem sniper a comer. Depois saltou, atuou logo. Depois tivemos sorte, só nos tivemos que saltar com os últimos dois. E foi assim. É depois do Benfica, é à meia-noite. E então, eu estou de baladinha. Já meteste o meu a bombar? Não. Ah, então, bela, se demoras muito. Dá para jogar o Warzone, só que não dá para jogar online agora. Yo! Ah, já está aqui. Está lindo! Odri! Fiquei eu e o Leandro, os dois sozinhos. E o Leandro, vou ver se há mais alguém para vir jogar connosco para fazermos um trio. E eu, está bem, vi que havia lugar ao pé de vós. Não lhe disse nada. Bom, tem que fazer mais win. Oh, fiz alta win com o coiso, mano. Com o Pina.
Isto é... Isto é jogar com uma scoop, ou scoot, ou... Não é um netão de desplazão. Caralho, caralho, que é esta merda? C'est bon, l'échauffement est fini. Maintenant, faut se lancer. Vambora! Mais uma win! Battle Royale. Attention, le gaz se rapproche. Rejoignez la zone de sécurité. Et ça ira au boulac, hein, mi cuba. Quantas vezes já fiz isso? Já. Quelqu'un en a toi? Não, eu estou vindo aqui também, pessoal. Eu não preciso. Contact! À direita. Quem é o laranja? Ih, esse vai morrer. O laranja vai morrer. Vous avez l'autorisation d'attaquer. Rendez-vous au point indiqué et sécurisez la zone. Olá, Stalo. Frankie. Já também. Já te vou ajudar. Vinda. Eu já matei um. Está aqui outro. Está ali embaixo. Eu sei. Ele está aqui. Eu já vou canar. Estou ouvindo. Pá, o Ruben canou. Cible eliminé. Mas aterraram mais, né? Vou lá em cima, né? Que eu estou sem placas. Eu acho que aterraram ninguém, não fez a bandeira. Quem é que meteu aquela merda? Eu. Não. Ih, caixa de laranja. Quem é que meteu essa caixa laranja de cabrões do caralho? Toda, se eu caí aqui à cão e roubo umas caixas. Não foi roubar, então ninguém tinha aberto. Pois não, ainda estava. Olha, oh, olha, olha! Oh, é, ó, foi tarde! Que isto descomete! Sem armas, que ele está. Foda-se, tem um combate. Vous pouvez toujours chercher ces salopards pour remplacer le temps. Balancez-leur quelques remarques bien senties ou refaites-leur le portrait avec une bonne vie. Ah ouais, des infos, mais c'est pas si c'est drôle. Tem mil chutes! Mas havia um que não tinha nada, havia um que estava a estar com uma arma zeca. Andei-me bem, só vai travar. Mas estou miséria, durante até por este jogo. Vá, eu matei um. Mataste os dois? Soit vous gagnez, vous partez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête ici. O outro estava sem bastante. Vous allez devoir gagner votre liberté, soldat. Blank spawn. Grenade flash lancée! Está acampado. Está acampado, Lengths ainda. Vai para o meio. Lengths. Retournez au combat, vous l'avez bien mérité. Votre coéquipier a fait une roost. On le renvoie à la base. Votre coéquipier a réussi. On va le redéployer. É para cair aí? Já anda cá, é que necessita. Estou aqui a luta nestas casinhas.
le gaz se rapproche. Agarre le cap ennemi. J'avance. Espera aí, eu tô sem arma. Vamos ver o que está aqui. Dispositif de reconnaissance sécurisé. Beau boulot. Deixa estas para mim. Vai já, vai. Eu ainda não entrei, eu agora fui para casa ao lado. Lá você espera. Ele está em cima normalmente. Não vi nem mais onde rabo nem. Vamos. Qual é a casa? É essa? Vai saltar fora do lugar aqui. Oh, filho da puta. Ele está aqui dentro da graça. J'ai trouvé une mitraillette. Oh, caixa de placas. E aí? Não tem equipe eliminei, hein? Ah, não. Temos que comprar o roto, meu. Ali à frente havia gajo. Vendeur repéré. Mitraillette ici. Marca aí o shopping. Já está aqui à nossa frente, o shopping. Não, isso aí havia gajo. Yeah? É igual, volta localizada para cima deles. Pronto. Eu darei no seu bullock. Me maluça. Uma moto. Saiu da moto. Que no estádio. Drone inimigo au-dessus. Eu já compro. Vou deixar aqui o meu dinheiro. Tens dinheiro? Ai, tu tens dinheiro. Eu tenho. Não está ninguém aqui. Comprei-me o drone, toma aí. Aqui, guarda. Não, não, para quê? Guarda de mim. Filho de Ludo, Clash. Como é que nós roubamos? Ah. Je me dirige par là. Filho de Ludo, Clash. O Ludo de Clash vai cair. Vamos aqui assim. Je change de posição. Não, j'ai rien dit. Maria. Oh, mas digo, os copinhas e tudo, eu não jogo mais. Lá com o Leandro tão cedo não jogo, isso é certinho. Mas o Pina não tem culpa. O Pina não tem culpa. Mas ele tem mania. Ele outra vez meteu 32 kg, que ele meteu isto. Yeah. E eu fui ver à internet ou sei onde é que foi essa merda dos 30. Foi no Pilares, mano, naquela merda de dinheiro. Ali também eu mato 35 ou 40. Isso não vale a pena por chateares. Eu já tenho aqui os screenshots. Não chatear, rouba, mas eles armam-se bué, meu. Não sei porque é que é a insistência de se armar, meu. 14 dias de jogo, mano. O que o Leandro fez, hoje achas que isso se faz, Ruben? Oh, eu fiz agora a mesma coisa. Oh, mas também não se faz, Ruben. Não é por equipa ser mais forte ou menos forte que tens que sair do grupo. Tipo, tá, jogas, olha nós. Oh, não somos uma equipa muito forte, ganhamos. É easy. Tipo, acho que... E às vezes é preciso ter um pouco de sino só, caralho. Olha o Salf, mano. Salf, aí, aqui te suan. Quem quiser. Vai, já vai. Aonde? Quem já foi ao bulo aqui em cima? Ainda estás tão atrás, mano? Já, meu, então estava aqui uma caixa. Só se eu não me turno, de self. Eu fico aqui à vossa espera. Já dá para comprar. Já dá para comprar o Godot, tá? Já. Vamos comprá-lo. Bom, eu estou live. Duas pessoas a ver. Ai, pessoal, ao ouvir tudo. Não tinha reparado. Mas bom. Não vale a pena se chatear. Largage tactique allié imminent. Vamos, olha, se não precisamos gastar dinheiro. Gaz en approche. Nouvelle zone de sécurité identifiée. O cara se inscreveu agora, sou eu. Onde é que ele foi esse? Ele parou um bocadinho e agora não sei. Fizeram a pausa. É caralho, três gajos a ver lá. Estamos a jogar mal também, apesar. Mas não era preciso essa festa toda que ele fez. E se jogar mal acontece a todos, mano.
Sem ser os personagens. Duas caixas, não? Personagens, não estou a falar dos os personagens. Eu estou sempre craque. O Pina escreveu agora, vamos embora. Os gajos que ganham dinheiro com isto, esses já agarram a mão. Oh, devemos ir para a direita, pessoal. Então não apetece ir aqui, para o estádio. Aqui há uma pessoa? Não apetece ir para o estádio. Aí te disse, deixa. É igual, que se foda. Queremos tocar ninguém, de vez em quando é preciso. Carol já escreveu, eu não saí por estar zangado, saí para fazer uma pausa. Não, ele teve que ir fazer uma cena, já, uma pausa, ele disse. Não abrir a porta assim, mano, a todos, mano. Mas deve haver aqui mais gajos. Tu vais-te sortir. Normal. Pegando a máscara, vocês. Olha aqui o recherche de destruição. Aqui nesta sala, mano. Eu aqui no cardíaco não consigo ver nada. Rendez-vous au point indiqué e sécurisez la zone. Tout le monde ici, c'est bon. Opina escreveu, seja os meus ídolos. Olha que o gajo não foi equipe eliminei, aí, mano. Não sei, não sabemos. Pino, eu também gosto muito de ti, pá. Sabes disso. Qualquer um de nós... I love you. Qualquer um que tem um espacinho aqui no meu coração. Sem ser o Fábio, sem ser o Fábio. Não, o Fábio não tem espaço no meu coração. Que roxo. O Fábio não tem espaço. Já disse. Objetivo principal atteint. Donner de reconnaissance sécurisée. É o último que eu faço hoje à porta. E depois este mês, não posso mais. E no mesmo dia, nem uma vez. No jogo e de tampa, se calhar também não. Eu estou a ver, quando chegar o 13º mês, sou capaz de meter 100 euros. Eu perdi por um ou dois. Pá, mas essa aposta dos jogadores foi fixe. Onde? Ah. Aquela aposta que nós fizemos? Yeah, perdi a conta do Inter. Não? Ah, filho da puta, meu. Quando é que é giro, Fábio? Estás-me a fugir muito. E ah, essa bandeira? A bandeira é muito longe. A bandeira? Pois é, mas não há mais nada. Fica a caminho. Ainda por cima estão... uma cibla. Tens uma cibla, meu. Lá, mano. Então pega aí uma cibla. Duas. J'ai repéré de ligar. Em cima de Anton, já, mano. Já, mas estamos que passar por lá. Ou queres ir para onde? Oh, mano, eu gostava de um vento, não é, meu dinheiro? Yeah, um vento. Estamos aqui um... Vendeu repéré. Eu vou no carro, vamos no carro. Carro a pé! 100 metros e queres ir de carro? Não é que vocês iam descrever os caras aqui? Isto vai dar uma weird, pessoal, da minha life! Eu sou youtuber, mano! Tu cada vez que queres um win, nunca fazes life. Olha que o Pina fez já há bocado ganda win, meu. E live? Não, win não. Oi, mas eu sempre para rushar, meu. Boa, mano. Vou deixar aqui o meu dinheiro, vou lançar uma droga. Olha, se deixar aqui o meu dinheirinho, eu posso comprar a minha self. Que eu já fui de Bela uma vez, numa peça. Três gajos aqui atrás. Aqui no gachote, mano. Não, mas nós duas. E a planta BA aqui. Mas o gacho andei no gachote. Pomos esse pé. Já não. Auto. Já foi. Ai, ó. Vai, já vai. Olha o dinheiro que eu deixei aí. Ah. Eu já apanhei. Foda-se. Estamos a comprar o Bruno, pessoal. Comprei o Bruno. Vou comprar já. Comprar o Bruno. Temos que sair daqui, é? Pois é, pois uma capucha, mano. Vamos ser. Bora! Como é mais remolendão, não é? O lugar é sniper. Não, está no sul, lá no Pompe, lá na torre, na torre. Vale a pena subir aqui? Para quê? Não está lá ainda. Não está lá ainda. Se rapproche, rejoignez a nouvelle zone de sécurité. Eu por mim ia lá puxá-lo, mano. E vamos! Pai vai tirar agora a sniper! Nem vai ser. Ou vamos, eu vou estar aqui. Rápido. Ou que sejam eles. Boa! Boa! É, vai buscar a sniper, tu vai. Não sei de onde!
frappe de précision ennemie à couvert. Nous venons par ici, nous venons par ici. Vous allez devoir éliminer la cible de mes appuis. Je vous contigo, Fabio, sur la direita. Oh, tem já arma aqui. J'ai besoin de reconnaissance sur ma position. Quatre drones arrivent sur zone. São quatro. É uma foda do caralho. Mas olha. Chegou pra aqui já, né? Cima tá down. Meu irmão. Down! Yeah, eu vi o outro, mano. Só estou a dizer que tá down. Do Cabon está a entrar aqui. Eu vou entrar com ele. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitaillement. La pute. Taki, taki. Il faut tout prix qu'il se soit fixé. Je me t'as levé. Il y a un time à levé le revive d'un gajo. Pois tá, nós já ouvimos. Peraí, peraí. Espera aí, meu. Aqui não tá. Quem é que vai subir? Quem é que subiu? Eu pensava que ele estava do ano, ele está no azeite do Evan. Ou não é do que eu estou a mudar. Não, é Evan. Eles estão os dois juntos. Já me deu que é de outro, mano. Dá certo. Eu acho isso. Mas eu pensava que ele vai acomodar, não é? Para duplo. Está fora, está fora. Está sem para o inimigo em mim. Ouvre lá. Caga, caga neles. Estamos aqui bem, André. André, fica aqui. Ruben, anda para aqui. Atenção. Bombardement de precisão na proche. Eu fudeste os gajos, mano. Tem, mas... Oh, entraram gajos! Eu não tenho que matar, caralho! Down, Evan! E ao menos chance, mano, nem como durante. Vamos ignorar-nos, não é? Yeah. Calma, fica aqui, amarelo, amarelo! Pode movimento! Já ajudou outra vez! São estes gajos aqui que eu ando a marcar, olha! Enemy! Os que andam atrás de nós! Eles estão, Evan, mas tu não consegues subir. Subi, subi, desazito, subi, Evan. Ou já foi? Tá aqui um, tá aqui um, tá aqui um. Tá já dois aí, cara. Estou a meter placas, estou a meter placas. André, ele está por baixo de nós. Ei, na janela! Caralho. Da janela, são os gajos de fora. Da janela. Oh, vamos ter que ver a zona, vamos para a zona. E ó, só que como? Anda para a zona, anda para a zona. Só que diz no Hanovas, Hanovas. Já fui, eu já fui, eu já fui. Agora tem uma equipa, meu irmão. Maior. É aquela equipa que está para a zona. Já fui, já fui. Le temps est écoulé, c'est un échec. Bon, t'as même pas mourir en grande, dis tout ça. T'es Ruben. T'es calme. Vai pour la direita. Crioche, tu fais une arme zika. Arme zika? Tu sais ce que c'est une arme droite? Il va se battre pour sa liberté. Qu'est-ce que c'est une arme droite? André, explique-lui à lui ce que c'est une arme droite. Olha, quelqu'un en a. Oh, não é isto? Entra para a zona de zone de sécurité. Votre coéquipier a réussi. On va le redéployer. E agora? Foda-se, tenho sempre Claymore e aqui nesta puta agora não tenho. Olha aqui um Mouti para ti. Olha cá. Mitraillette ici. Mouti. Mouti. Cuidado com os snipers, rola. Só vira aí o André. Está aí dentro. Tu de útil naquela tá? Está por baixo de nós, né? Está nas escadas. Olha, Ruben, olha aí. Ah, ele comprou três gajos. Caralho. Está a terra. Olha aqui armas, não é? Eu tenho armas, eu. Oh, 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 oh. Eu tenho, oh mal. Ah. Olha aí a cibla. Est-ce que quelqu'un en a besoin?
Olha a zona. E está lá em cima, esquece. Queria ver se fazia. André, olha aqui uma máscara. Equipamento localizado. Eu também tenho uma. São bosta. Siga. Precisamos de dinheiro, não é? Carne. É quase, só falta mais um 500 euros, já compras um. Vamos sair aí. Vê essa casa. System Trophy deployé! Foste tu? Quem é que tem o System Trophy? Não? Não. André, pôs o pai fio com nós, sabe? E é o bike aí que se compra. E já não para aí, man. System Trophy deploy. Olha aí nessa casa amarela, tens que apostar. Aqui no nosso lado esquerdo tem um gajo. Vou rápido, Ruba. Olha o gajo aqui à minha frente. O gajo aqui à minha frente. Ruba, acho que já vou aí. Tu é, que és tu. Agora é capaz, peraí. Vai andar aqui a fugir. Peraí, é outra equipa, mano. Da esquerda, Ruben. Vous êtes bien battu. Revenez à la base pour débriefing. Fuck off, man. Foda-se, estava a jogar muito. Tu andas a jogar muito sniper, meu. E olha o Carlos no grupo do Day, olha. O que é que ele escreveu? Uma mensagem para o Pumi e para o Bessa. Quem é o chefe do grupo? Quem é que saltou fora? Quem é que saltou fora? Ah, sou eu agora o chefe do grupo. Ah, o Fábio, ele disse que só jogava a última. Quê? E eu também é a última. Tenho que ir a... Eu também vou ao ginásio. Eu também tenho que ir fazer essa. É muito estresse para o meu corpo. Ei, olha a Até me dói os pés, eu ando muito forte de sniper, André. Foda-se, carocha! Verifique bem a vossa equipa! Ah, grande carocha! Já ninguém está a ver a minha live, estavam 3 gajos a ver, agora... O carocha, velho! Já não está, já não está. Tenho ali, já está eu, né? Nem sei. Préparez-vous au déploiement dans Warzone. Oi, André,
Non. To je jedno, jo. Líze si. Budu gledat, má tu pečo. Battle Royale. Le ouais, gaz arrive sur votre position. Foncez vers la zone de sécurité. Bon, please. Hi, Rose. That's in the game. Owen. Bravo. Oh, peraí. Olha aí. J'ai repéré de l'équipement. Il faut faire les mots, pas grave. Indiquez une caisse de ravitaillement. Emparez-vous-en. Vous avez l'autorisation d'attaquer. Rejoignez le nouvel emplacement. Équipement localisé. C'est le qui m'a pris mon larme. Oh, ça va, ça merde. Quem é a máscara? Podes pegar. Eu já tenho. Segundo, vai buscar. Contrat mis à jour. Nouvel objectif identifié. Toutes les caisses de ravitaillement ont été trouvées. Beau boulot. On est mis au-dessus. Équipement localisé. Identité de la cible mise à prix confirmée. Occupez-vous d'elle. Il manque l'eau, qui est une dingue, non ? Bah, il y en a. Il vient, qui ? Dans un dos, viens dans ça. Vendeur repéré. Hush. Combien je l'ai dans l'eau, dans le train ? Il m'a grandi, mais de toute façon. On va voir si on a qu'il y a, là. Vou deixar o meu dinheiro, vou deixar o meu. Compre um drone. Largage tactique allié imminent. Le gaz se rapproche. Não. Já estão à guerra. Mas estão à guerra. E nós vamos também. Nós vamos lá na TML. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Drone ennemi au-dessus. Jungen, sind da halt bei mir, ne? Die kommen bei. Komm bei uns, komm bei uns, Junge. Das ist schon, oder? Thank you.
Estou aqui. Já vou. Ah, o que é isso? Não. Eles estão a surdo, os dois. La cible mise à prix a été éliminée. Bien joué. Votre coéquipier a été envoyé au goulag. Il va se battre pour sa liberté. Attention, une équipe est à fond. Oh, the Snivy. Mataste os gajos ao menos? Ya, ya, ya. Foi a equipe eliminée. Bienvenue au goulag. C'est à moi pour vivre pour gagner votre liberté. Ruben. Yeah. Attention, ça va être à vous. Yeah, yeah. Length, vous pouvez toujours chercher ces salopards pour faire passer le temps. Balancez-leur, que tu remarques bien son nom. Vous avez une bonne vieille pierre. Votre coéquipier a pris une rouste. On le renvoie à la base. Le combat démarre. Où quoi j'ai pour comprendre. Donnez-vous prêt, ça va être à vous. Où André. C'est simple, soldat. Soit vous gagnez et vous repartez au combat, soit vous perdez et tout s'arrête. Éliminez-les ou capturez l'objectif. Ah mais... Ah, on vous renvoie au combat. Caisse de ravitaillement identifiée. On vous indique son emplacement. Ah, c'est le village. Voilà les gars, j'appelle lui. Plus de poutre. Ai. Eu vou meter aqui dentro do time. Oh. Vou nos outros já faz tempo. Churi! O Sudan deu. Objectif mise à jour. Rejoignez le nouvel emplacement. Combinez mon richard tout le monde. Yeah. Yeah. Non mais j'ai qu'une à casa. Oi. Je change de position. Objectif mise à jour. Rejoignez le nouvel emplacement. Já tenho uma arma, tá se bem. E é logo em matá-los. Que munição, se eu gostei. Vamos. É aí. Caixas de ravitaillement ont été trouvées. Ah, bon boulot. J'ai trouvé une protection. Olha, vou deixar aqui as minhas 8 e vou. Como é que vamos matá-los? Bota. Protection okay. Localisée. Ça, ok. Comment on parle jamais? Vamos subir por aqui, estou aqui, vamos na minha. Vamos subir por aqui. Easy. Olha. Eu estou aqui do lado, mano. Eu estou aqui fora. Je bouge. Soldat ennemi en approche. Olha o gajo atrás. Não vamos todos pelo mesmo lado, eu vou pela esquerda. Estou a ouvir os passos? Beijo. Largage tactique allié imminent. Dimanche, je pomme Ruben, né? On va où? Vai dire, gente, eu estou indo aos roteiros. Estás de mamia? Le gaz se rapproche, changement de zone de sécurité. Putain! Attaque! Eu matei um também, mas está na minha equipe eliminée. Yeah, I'm not fire, you're not fire, okay. An enemy! Wow, I'm not sure white. What's a rock gang? Nee, nee, nee. Links, I am clear. And that's rock home. Yeah, I'm not fire. Ils ont tout pris, ils se sont éclipsés. For this man, so c'est cher, les gars. Ah, oui, que je suis déçu. J'ai besoin de reconnaissance sur ma position. Yeah. Un drone arrive sur zone. Il est quelqu'un qui est dans le drone. Oui, yo. Ah, non, ça y est, non, non, ça y est. Un ennemi. Ah, t'es pour le livre, non. Fogo, man. Tu gages à Wilson Ball, ok. J'y vais. Ennemi repéré. Le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitailler. Avec non, mais. Oh, c'est des vite à faire. Ça, c'est de lave. Ça, c'est juste une planète qui va la dingue en gars, là. T'as ça, ou, du moins, c'est gag. Ou c'est des vilains, mais on a qui va. Oh, man.
Bom, vamos ao load. Olha, eu vou comprar aqui um safe. Vou vos deixar vir se quiserem. Perdi do terrain! Vou pegar nessa safe. Nem vou. Se quiserem dinheiro, pessoal, está aqui a frente. Eu já tenho. E a plataforma é aqui. E ao cabo, se vocês me fazem um load. Eu também não. Está sozinho, cá em cima. Tem duas, mas que tu não vá. Mas estou pela deixando azul, aquele osso. É. Bom, apanha essa sigla. Olha onde é. Identité de la cible mise à prix confirmée. Occupez-vous d'elle. Oh, bom, Tiago. Olha. Yo. Ninguém tem uma claymore para deixar aqui nesta caixa, Zeca? Já? Não. Onde? Onde é que és com isso? Ah, em fora, bora queres? É, em fora, ainda. Claymore em place. Ah, vou não tem loot, mano. J'y vais. Está lá, Fonorona. Estás indo, vem trazer salto, porque eu canto. Tu uma guerra. J'ai besoin de reconnaissance sur ma position. Un drone arrive sur zone. Tu es. Drei. Drei. Non. Oh la casa. Ah, c'est branca, allez. Équipement localisé. J'y vais. Frappe de précision ennemie, à couvert. Il me tire dessus. Le tac ici, man. Je me déplace, laissez tomber. Attention, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour Alfred. Non. Oh. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. André Malouès. André Malouès, tu poses à l'ing. Vas-y, m'entends, André. Tu es dedans. La cible mise à prix a été éliminée. Bien joué. Comment? Eu estava bem. Vendeur repéré. Il y a un tombant, je fais ici, donc. Que mais je sors, né? Bon, je sors, ni à ton. Yo. Mais yo. Embora pour un win, pessoal! Je fais sempre mais de 5 kills. Bah, eu vou comprar um e vou lançá-lo. Drone allié dans les airs. Balayage radar en cours. Então lançai 3. Vamos lançar 3. Opa. J'ai besoin de reconnaissance sur ma position. Un drone arrive sur zone. Le gaz se rapproche. Rejoignez la nouvelle zone de sécurité. Bon, mais une énorme blanche. Je dirige par là. Je change de position. Pegue-nous comme ça. É o que eu ia fazer, mano. Tu conduis. Tom. Espera aí. Dá para andar a 3 na puta da moto? Maior. Tu aceitas? Bota. Atenção, o drone não tem mais carburante. Retour à la base pour Vamos na pé agora, anda que você achou, mano. Boa, Blue, dog! Blue, tá batido! Dos finos. A merda aqui, esta merda é tão grande. E calo o Iba Olsen, ei! O Camão foi burro. Foi burro, meu. Caiu lá embaixo?
Espera aí, eu vou contigo. Eu estou em todo lado. Atenção, o gás se rapoche. Eles são acampados, mano. J'avance, laissez tomber. É pra aqui, cara. Faut qu'on voie la zone de sécurité tout de suite. Puta que pariu, né? Puta, meu monet, mano. E os knuppen tá virando mal, ó. Ainda não mudei esta merda. Oh, vai ser umas rodas, mas. Estes acampados da gaita, mano. Eles podem estar em todo lado, meu. Eu estou aqui com o térmico, mas não vejo nenhum boneco branco. Menos que o gajo do Chusso. Há tiros aqui do lado direito. Este. Porque... Este foi este, mano. Por que é vivo, filho deste? Não, escuca, gato, mas esquisito. Neta-se, filho de cabelo. Mas onde está a chave, não? Já. Tchau. Esperamos para a próxima zona. Olha, deixa-me olhar para trás, o outro filho da mãe. Não vem aí. O carocha diz que ele está atrás de ti, não sei de quê. Oh, o gajo não pode ter desaparecido, mano. Só se ele veio por aqui para baixo e acampou-se de um lado, mano. É o mais provável. Bom. Como é que é? Não vou estar parado. Vamos para baixo. Flique, Bilbo. Tu és ali o Einfrop, não, André? É sim. Bem, isso, porque esta zona parece-me que vai ser aberta. Boa, fica a bíblia, cagaram-me. Armas, se não tiver aqui ninguém, né? Bom, o meu não arrachou, pá, e fica mais de longe, pá. Deve ficar ali, ó, que não vê nada. Não. Se encontrares um copo de cardíaco no chão, avisa. Mas não que ghost, mano. Cajou. Olha aqui mais dinheiro. Ouvi de feca. Ouvi de feca, casa de banho. Le gaz se rapproche. Rejoignez la nouvelle zone de sécurité. Dis-moi, vai de fundo da zone. Oi. Não, good. Ça va. Vai de cima, mano. Repérez l'équipement. Bruno, peraí, vou para esta casa aqui à frente. Vamos mijar, pessoal. Nós não vamos muito longe. Vou aqui para cima, não há nada. Tchus, vou para baixo. Oh, mas achei-se ainda bem lindo. Olha, o bislug de nos queimou. O fenster de na alcance. O fenster de na alcance. Tudo para voltar de onde, volta. Compraste uma? Eu tenho uma, já dá bocado. Drone em mim, ah, ok. Zinou o gameto onde? Deve ter este Zinou, é? Ah, Zinou, já deixou, né? É, já deixou. Cheira de sniper, achei isso de fogão. Mas eu também. Zinou, reconhecimento sobre a minha posição. É da direita. É da direita, está sozinho, mano. O gás avança. Ou é o único que não tem ghost? É o mais provável. A cible mise à prix a été identifiée. Occupez-vous d'elle. Placa à esquerda. J'avance. Non, il est en noir. Là. Laissez tomber. Il y a un gars, le drone n'a plus de carburant. Retour à la base pour ravitailler. Quand j'ai pu gagner à quel lado esquerdo? Direita, mec, ça. Direita. Ouh, il y a un gars, est-ce que tu fais là? Il y a un fou d'imbé. Il y a un fou d'imbé. Il y a un fou d'imbé. Ah, tu as vu le mutilame. Qu'est-ce que tu fais? Voyons, mais maintenant, il y a un fou d'imbé. Wow. Que eu vou roubar esse corolho. Está ao pé de mim? Não deias, não deias. Ah, não está a fazer. Não está a fazer. Atenção! Bombardement de precisão na rocha. Eu pensava que o gajo estava mais longe. Está para morrer.
guys, they frappe, guys, they frappe. I'm shuffling monad. Oh, okay. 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 Okay.